Your jungle. Boa noite, estamos aqui com o Marcelo, do sindicato. Gostaria de te parabenizar pelo troféu em nome do Fernando Dutra. Quantos anos está no mercado de trabalho? Estamos há 32 anos já. Aonde fica localizada? Fica no Jardim Europa, perto, na rua L15, quadra 28, lote 32. Qual o sentimento de estar recebendo esse troféu hoje? Olha, hoje eu fico muito gratificante por essa homenagem, esse destaque que eles têm hoje perante a sociedade goiana. Meus parabéns, foi muito merecido. Tá, obrigado. Disponha.